Esse suplemento trata doenças como diabetes, cancro, repito, diabetes, cancro, AVC, hemorroide, problemas de fígado, pulmões, para quem tem enxaqueca, problemas de coluna, para quem tem problemas de pele, acne, ajuda, melhora a circulação sanguínea, anemia, gastrite, sonosite. Infertilidade masculina e feminina. Para quem nunca teve filho, está aqui esse suplemento, vai ajudar a engravidar. Para quem já teve filho, ficou muito tempo, 8, 10 anos, e não está conseguindo engravidar, está aqui este suplemento, a Gesera. A Gesera é um suplemento feito na base de troncos de fruta, suplemento 100% natural, sem efeitos colaterais. Este suplemento que eu estou aqui a pegar, eu estou a pegar saúde nas mãos. Previne e trata mais de 130 doenças. Estou a repetir, previne e trata. Para quem não tem, pode tomar para fortificar as células e imunidade. Para quem tem a doença, esse suplemento trata. Saúde em primeiro lugar. E saúde não tem preço. Olha que rejuvenesce. E também trata problemas de pele, acne. Venha comprar, há de ver diferença a acontecer na sua vida, na sua saúde. Venâncio Mondoane, representando o Partido Podemos, teve um encontro inesperado nas estradas da cidade da Matola com Antônio Muxanga, um dos representantes do Partido Renamo. O encontro entre as duas figuras políticas chamou a atenção de quem passava, refletindo a dinâmica e a complexidade do cenário político moçambicano. Embora estivessem em lados opostos da arena política, esse momento destaca a importância do diálogo e da coexistência entre diferentes forças políticas no país. Ambos seguem suas campanhas, buscando conquistar o apoio do povo moçambicano em suas respectivas visões para o futuro de Moçambique. A Renault vai render-se no VM7. No VM7. Papai, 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 papai
Está a fazer um vídeo. Thank you.
Venezuela vai mandar, Venezuela vai mandar.
Deixa lá, vamos de barco. Sai, vamos ali. Se quer parar de sofrer com a ejaculação precoce e impotência sexual, nós temos a solução para ti. A Gicera é um suplemento 100% natural de célula-tronco que contém mais de 25 vitaminas. É um produto de regeneração, replicação, rejuvenescimento e restauração das células-tronco. Para além de combater a ejaculação precoce e impotência sexual, a Gicera vai te ajudar a prevenir, assim como tratar, mais de 100 doenças. É um suplemento com milhares de clientes satisfeitos a nível mundial. Para mais informações ou adquirir o nosso suplemento, contacte-nos pelo seguinte WhatsApp: 87-83-82-659. Fazemos entregas para Maputo e Matola, enviamos para todo o país via portador diário. Esse suplemento trata doenças como diabetes, cancro, repito, diabetes, cancro, AVC, hemorroide, problemas de fígado, pulmões, para quem tem enxaqueca, problemas de coluna, para quem tem problemas de pele, acne, ajuda, melhora a circulação sanguínea, anemia, gastrite, sonosite, infertilidade masculina e feminina. Para quem nunca teve filho, está aqui, esse suplemento vai ajudar a engravidar. Para quem já teve filho, ficou muito tempo, 8, 10 anos, e não está conseguindo engravidar, está aqui este suplemento. Este suplemento, a Gicera. A Gicera é um suplemento feito na base de troncos de fruta. Suplemento 100% natural, sem efeitos colaterais. Este suplemento que eu estou aqui a pegar, eu estou a pegar saúde nas mãos. Previne e trata mais de 130 doenças. Estou a repetir, previne e trata. Para quem não tem, pode tomar para fortificar as células e imunidade. Para quem tem a doença, esse suplemento trata. Saúde em primeiro lugar. E saúde não tem preço. Olha que rejuvenesce. E também trata problemas de pele, acne. Venha comprar. Há de ver diferença a acontecer na sua vida, na sua saúde.